Fai Camargo e essa é a Las Vegas! Porra, que tédio, não tem nada pra fazer esse final de semana. Verdade, pois é. Bem que não tem nenhuma festa lá pra gente ir. Quem sabe de alguma coisa? Eu não tô sabendo de nada. Bem que alguém podia surgir assim, né, e salvar a gente. E aí, galera, vocês conhecem Las Vegas na live? Não tô sabendo nada. Vamos, vai ser top, é hoje? Ah, esse não é aquela festa que falou que tinha van pra levar? Ah, é verdade, vai ser open bar ainda, van. Ah, então vamos lá. Claro, vamos todo mundo. Vamos lá. Partiu, partiu. Vamos. Aí sim. Partiu, raça. Boa noite, Florianópolis! Março, na live. Sério? O que, que vai ter? Vai ter lá? Vai ter MCMM, Davi e Lindo Cacheta. Nossa, essa já foi muito com a gente pra outra. Essa vai ser top. Então a gente vai. Né? A gente não pode perder essa, na boa. Essa então vai. Vai, como é que vamos todo mundo? Não sei como é que a gente vai. Vai ter a Marvel de novo? Ah, isso aí. Então fechou. Tá, vai ser open bar de novo? Vai ser open bar. Ah, então tá. Ah, então fechou, então. Olha, essa vai estourar, hein? Vai. Partiu. Então, gente, o vídeo não acabou ainda, hein? Tem uma promoção rolando já. Lá no Instagram, como é que é? Vai no evento, confirma a presença no evento, depois vai no Instagram da Thay, na foto oficial, marca 3 amigos e convida todos pra vir. É, marca 3 amigos. E eu tenho 6 cortesias femininas, então quem fizer isso, eu vou sortear, vai estar levando cortesia pra Vegas, hein? Então, fechou. Vai lá, vem pra Vegas. Salve, salve, família, aqui do Cacheta na Voz, ó. Passando pra dizer que dia 18 de março vou estar presente aí em Floripa, aí no Las Vegas, certo? Na Life Club, fazendo a grande festa, geral convidado. Vou estar presente cantando vários sucessos, principalmente esse aqui, ó. Eu passei de nave, ela me viu, desacreditada, elas pensavam que a firma caiu. Tá mil. Só pra quem gosta, hein? Como de costume, aquele verde cabuloso. E abrimos caminhada com chave de ouro. Cansamos de usar grife, nós voltou pra Oakley. Tem continuação, certo? Dia 18 de março aí, no Las Vegas, na Life Club, aí, geral convidado. Vem que vem. Salve, salve, família, MC Davi na Voz. Quero falar pra vocês que dia 18 de março estarei presente em Floripa, no Las Vegas, na Life Club. Então, em Costa Geral, MC Davi na Life Club. Em Las Vegas, na Live Clube, em Floripa. Fechou? Costa Geral, MC Davi, dia 18 de março. Tamo junto. Nossa, peguei o verão. Tarará. Salve, salve, família. Quem tá falando sou eu mesmo, MCMM, passando pra deixar um recadão pra geral de Florianópolis, que dia 18 de março estarei na festa Las Vegas, lá na Life Club. Chama geral, convoca geral, presença confirmada do MCMM, ó, que acontece em Vegas. Fica em Vegas, certo? Se ela der mole pro pai, eu não vou perdoar, eu vou clicar. E pá, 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 que eu sou a adestrador de cadela. Nós pega, bota na tcheca, depois solta na banga, encosta geral. Tem.